Preciosos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui no Lugar Secreto e hoje vamos para mais um pensamento frutífero do dia para iluminar a nossa semana. E vocês, como estão? Espero que todo mundo esteja bem, todo mundo cheio de luz, pois Deus está aí com vocês, está aqui comigo e vamos compartilhar esse amor de Deus para com todos. E hoje vamos falar sobre a falta de conhecimento do cristão, a falta de conhecimento, ou seja, o que deveríamos fazer e não fazemos. Vamos falar sobre a santidade de Deus. Tem muitas pessoas que acham que a santidade é algo que se faz para demonstrar, mas esquece que a santidade é algo que se vive todos os dias. É algo que vem de dentro para fora. Ou seja, a santidade, tem muitas pessoas que fingem santidade, que fingem um bom comportamento, que fingem gostar do teu próximo, que fingem respeitar ao teu irmão. Só que dentro dela, ela tem um porão, sabe? Tipo um porão na alma dela. Ela tem um porão que faz com que muita amargura, ressentimento, raiva, rancor, tristeza, sabe? É como se ela tivesse um entulho dentro dela. E sabemos que aonde há luz, não pode ter trevas. Ou é luz ou é trevas. Ou é um ou é outro. Não dá para que duas coisas fiquem juntas. Então, como seguir os deveres que Jesus nos ensinou? Jesus deixou mandamentos para nós. Jesus nos ensina como ter uma boa atitude. O que os discípulos precisava ensinar? O que hoje, que somos discípulos, devemos ensinar? Porque devemos praticar, devemos viver a santidade de Jesus constantemente na nossa vida. Tem muitas pessoas, muitos cristãos, que acham que a santidade é algo que momentâneo, que dura só até aquele período que ela está próxima de outras pessoas. Só que aí ela chega na casa dela e ela simplesmente se desmonta. E aquele porão da alma dela vem e ela vive aquele momento. Eu estava meditando e aí vamos abrir aqui no livro de Tiago 4:11. Está escrito assim: muitos fazem isso, mas não deveria. Está escrito assim: irmãos, não faleis mal um dos outros. Quem fala mal de um irmão e julga a seu irmão, fala mal da lei e julga a lei. Se tu julgas a lei, não é observador da lei, mas é o juiz. Há só um legislador e um só juiz que pode salvar e destruir. Tu, porém, quem és que julgas a outro? Você sabia que isso acontece muito na convivência com os próprios cristãos? Isso acontece muito. Tem muita gente que quer parecer um anjo, só que na verdade de anjo ela não tem nada. Sabe por quê? Deus conhece. Deus conhece o seu interior. Deus sabe a intenção que você se posiciona com o seu próximo. Às vezes a sua vida não muda porque você tem um ressentimento, você tem uma pendência recente, ou até mesmo do passado, porque você carrega sobre si um tormento, você não consegue perdoar. Então, às vezes, quando você tem pendência, você não consegue prosseguir. Porque a pendência, ela vem à tona, ela te cobra até o momento que você decide pagar ela. Até o momento que você fala, não, vou pôr um fim nessa pendência. E tem muitos cristãos que têm pendências constantes.
Jesus fala, né? Haverá falsos profetas, haverá falsos doutores, pessoas que virão enganar o próximo. A língua, ela é traiçoeira. Jesus, ele fala para que a gente venha ter sabedoria, conhecimento, que a gente venha pensar antes de falar. O poder de uma palavra, ela pode servir para edificar ou destruir. Uma pessoa que fala de Deus, que diz que vive com Deus, mas ao mesmo tempo ela detona o teu irmão, ela questiona. É engraçado e imprevisível como as pessoas cobram muito dos outros em vez de cobrar dela mesma. Ela pega a Bíblia para examinar os outros, para ver aqui, ó, fulana, esse aqui é o seu pecado. E às vezes coloca coisa, às vezes acrescenta coisa que nem na Bíblia tá. Mas tá aí, tá julgando, tá apontando o dedo para o teu irmão. Mas ela não tem condições para pegar a palavra de Deus e examinar ela. Ela não faz isso. Sabe por quê? Tem muitas pessoas que têm uma grande dificuldade de reconhecer o próprio erro. Tem muitas pessoas que têm dificuldade de praticar o que Jesus de fato deixou como mandamento. Tem muitas pessoas que fingem amar. O amor, não há fingimento. Ou você ama ou você odeia. Devemos respeitar as pessoas que não combate com as nossas opiniões. Respeitar não quer dizer que devemos abrir a nossa boca e simplesmente detonar a pessoa, ou até mesmo ficar com aquele, sabe, martelando no pensamento. Talvez tenha pessoas, até você que está assistindo, isso é uma lição para todos nós. Devemos aprender. Não devemos ficar falando mal um dos outros. A gente não conhece a luta que cada um está enfrentando. O nosso dever, como Jesus nos ensinou, é amar, respeitar. Seja paciente, aprenda a ser uma pessoa prudente. Se a pessoa precisa de ajuda, às vezes o ajudar não é se interferir na vida da pessoa, mas o ajudar é você dobrar os seus joelhos, é você orar, interceder pela vida da pessoa. Senhor, abençoe essa pessoa. Não sei o que se passa com ela, mas ajude ela conforme a tua vontade, Senhor. Que a minha oração atinja essa pessoa. Que leve, meu Pai, um auxílio, ajude. Olha que oração honesta. O verdadeiro cristão, ele não tenta invadir a vida do outro. Ele não tenta falar mal do outro. Pelo contrário, ele tenta ser o mais agradável possível. Devemos amar o nosso próximo. Devemos tirar essa capa de engano que está se corrompendo. Nós cristãos não podemos nos corromper. Jesus nos ensina que se frearmos a nossa língua, a gente freia todo o nosso corpo. Então, se você fala demais, é porque você não freia. Tem muitos cristãos, os que se dizem cristão, na verdade, vamos corrigir isso. O que se dizem cristãos, eles não freiam a própria língua. Eles se juntam, eles falam mal uns dos outros. Não é apenas de cristão, mas às vezes você junta para falar mal de uma outra pessoa. Falar mal de alguém, julgar alguém, não é saudável. Não é saudável. Não carregue consigo a cruz de outra pessoa. Aprenda a orar. Aprenda a fazer o que Jesus fez. Leve até ela o verdadeiro evangelho. O verdadeiro evangelho é o amor de Cristo.
é praticar a caridade, é viver a caridade, a ser uma pessoa caridosa, a ser uma pessoa com bons sentimentos, a ser uma pessoa que tem boas atitudes. E aí eu te falo, se você é um tipo de pessoa que tem uma santidade inversa, que finge ser aquilo que não é diante de Deus, você pode enganar as pessoas, mas a Deus você não consegue jamais enganar. Cuidado. Não tente querer tirar a venda do olho de outra pessoa se você não tirou primeiro a do teu. Peça a Deus entendimento, se talvez você é um tipo de pessoa que tem esse tipo de comportamento. Não é saudável. Não é saudável ser uma pessoa do mal. Não é saudável ter más atitudes. O mundo já é do maligno. Não é saudável os cristãos, os evangélicos, se contaminar com o que está sendo exposto, o que está sendo considerável no mundo. Não é saudável. Devemos colocar o nosso joelho no chão, pedir a Deus misericórdia de tudo que está acontecendo, porém está escrito que tudo isso iria acontecer. O que precisamos é nos posicionar para que a gente não venha ser enganado, para que a gente não venha se contaminar com este mundo. É por isso que nós não podemos perder a nossa salvação por besteira. As pessoas só perdem a salvação por besteira se elas não praticar a palavra de Deus, se elas não forem em busca da verdade. A verdade está aí. Pratica e quer saber só quem quer. A maldade do mundo está aí. Só está querendo se estabelecer na sua vida. Tome cuidado com isso. Tome cuidado você que talvez já está no caminho certo. Cuidado para não se desviar. Jesus fala, vigiai e orai. Vigie para que ninguém venha romper o seu relacionamento com Deus, para que ninguém venha interferir nas promessas de Deus na sua vida. O que precisamos é estar em alerta, precisamos levar a palavra de Deus. Enquanto há vida, enquanto existe vida, existe salvação. Ainda dá tempo de ajudar outras pessoas, ainda há tempo de perdoar quem precisa, quem necessita do perdão, ainda dá tempo de você curar o seu coração, ainda dá tempo de você frear sua língua e parar de falar mal do teu irmão, há tempo de se corrigir. Talvez você não consiga prosseguir porque a sua alma está sendo perseguida, você está... É como se você estivesse desorganizado dentro de você, o seu espírito anda abatido. Vamos ser melhores, vamos falar de Deus, vamos falar, mas não vamos desaprender o que a gente já aprendeu lá atrás. Não vamos ser falso com as pessoas. É como se fosse considerável poder contar nos dedos quem é e quem não é. Devemos aprender a orar por aqueles que a gente não pode fazer nada. Orar por aqueles que nos aborrecem. Orar por aqueles que se intrometem na nossa vida sem causa. Orar pelos nossos opressores. Senhor, me ajude a me posicionar com relação a isso, dá-me paciência, mas não me deixe, Pai, ter um comportamento errado com essas pessoas. Só me ajude a fazer a Tua vontade, ajuda-me a cumprir com a minha missão. Esse é o meu dever. Ajuda-me, meu Pai, a ganhar almas para o Senhor. Enquanto existe vida, existe salvação. Então, a mensagem deste vídeo, a mensagem de hoje é: desperta. Desperta você que está falando que é cristão, só que você está tendo uma vida, você está tendo uma conduta que não é da realidade de Jesus. Cuidado com aquilo que você tenta insinuar. Cuidado, vigie. Limpa o teu coração. Limpa o teu coração. Fuja
Fuja de aprisionar as pessoas, assim como você está aprisionando a si mesmo. Se liberte do engano. Seja uma pessoa do bem. Seja uma pessoa que queira cuidar de outras pessoas. Seja uma pessoa que esteja à disposição para que Deus venha te usar. Use os meios de canais que você tem como acesso. Fale de Deus enquanto há tempo. Tá numa roda de amigos? Se existe a possibilidade, fale de Deus para os seus amigos. Fale do que Deus já fez por você. Tem tanto livramento que Deus já proporcionou por você, pela sua família. Diz a eles o que Deus fez. Coloque agora no atual o que o Senhor Deus fez. O que o Senhor está fazendo. Só um verdadeiro filho percebe o cuidado que o pai está tendo. Um filho rebelde nem percebe. Mas os verdadeiros filhos fiéis percebem o cuidado que Deus tem tido com cada um de nós todos os dias. Nós percebemos quantas vezes somos amados por Deus. Nós percebemos quanto Deus nos considera. Seja um bom filho. Pratique o que Ele nos deixou como ensinamento. Ame a Deus sobre todas as coisas. Ama teu próximo como a ti mesmo. Respeite. Mesmo que você não concorde, respeite. Se está difícil, ore pela pessoa. Mas principalmente, ore por você. Porque quando você ora por você, você vai ver que Deus vai operar sobre você e vai tirar tudo aquilo que fazia com que você tomasse atitudes erradas com o teu próximo. Jamais questione aquilo que não deve você fazer. Deus que é juiz. Deixe tudo nas mãos de Deus. Corrija os seus erros antes de querer corrigir o erro dos outros. Isso é um aprendizado, isso é um dever que devemos ter. Muito obrigada pela presença de vocês. Eu espero ter ajudado. Esse vídeo é um despertar. Devemos despertar, não devemos ser conduzidos para aquilo que está sendo direcionado para nós, mas devemos seguir a palavra de Deus, devemos proclamar a palavra de Deus e compartilhar. Não devemos fingir santidade, mas devemos viver de santidade dia após dia, sermos verdadeiros na busca com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.